Why Relativity invest in software as a service, and why did you decide to sell software in cloud computing? Yeah, that's a great question. We made a fundamental shift in our business about 2.5 years ago to take advantage of the hyperscale of the public utility cloud and the security that platforms like Azure have to offer. Our clients demand performance and innovation, and the best way to deliver that is through a SaaS product like Azure and RelativityOne. On-premises is over or not? On-premise isn't over. Our clients like Deloitte have a hybrid strategy. Some of their clients still demand an on-prem service offering. Other clients demand the scale and security of and the innovation of a RelativityOne, a SaaS platform. So we'll continue to offer both, a hybrid model, on-prem and SaaS, for the foreseeable future. And why did you invest in Brazilian market? Why did you choose the Brazilian market to do this, to grow this partner with Deloitte? Brazil has been a fascinating market for us. I've been down here myself for about 6 years, and we've seen tremendous change in the regulatory environment, the political landscape, and this focus on fraud, risk, and corruption. Obviously, car wash, there's just been tremendous focus on corporate compliance, and we see this as a really interesting opportunity for partners like Deloitte to build and support better compliance programs. So we've seen a tremendous uptick in our business the past couple years in Brazil as the corporations and the culture adapts to a different regulatory environment. José Paulo, por que uma parceria como essa com a Relativ para vender software como serviço entrou no cronograma da Deloitte? Bom, primeiro, a gente está fazendo uma parceria com uma empresa que é uma empresa global e que presta serviços de altíssima qualidade e são os melhores serviços que são prestados. Segundo, acho que para a gente é muito importante, esses serviços são feitos com tecnologia muito avançada e são investimentos significativos. Então, quando a gente faz esse compartilhamento através de nuvem, e de utilização de software, você está permitindo que outras empresas possam também fazer esse tipo de trabalho, porque eles vão utilizar uma parte desse espaço de tempo que é necessário para fazer o serviço. Quem é o público-alvo dessa ferramenta? Olha, o público-alvo são as grandes corporações, as empresas que fazem negócios no Brasil, que estão preocupadas com questões de compliance, que estão preocupadas em terem capacidade de poder responder a questões que aparecem dentro da empresa. A gente também tem um outro público-alvo importante, que são os escritórios de advocacia. Esses escritórios também fazem muito parte desses trabalhos, prestando serviços e ajudando as empresas a encontrar caminhos para esclarecer problemas e ficar dentro do que é compromissos importantes na empresa. Nesse caso, então, vai ser via cloud privada, ou vocês vão estão pensando também em oferecer isso na cloud pública? Como é que vai ser o modelo de venda desse serviço? Nesse primeiro momento, a gente vai fazer interno, a gente não vai fazer privado, quer dizer, não vai ser externo. E a ideia disso é porque a gente está fazendo um investimento muito grande nessa tecnologia, e o que a gente quer fazer é permitir que muitas empresas tenham acesso a essas tecnologias nesse primeiro momento. Então, acho que a grande vantagem que a gente entende é criar e ampliar esse espaço. Empresas que talvez não pudessem fazer isso no passado, porque teriam que fazer vultosos investimentos em tecnologia, agora não, agora passam a ter a possibilidade de fazer esses trabalhos. A velocidade na execução dos trabalhos é muito maior, então a gente pode responder e entregar esses resultados numa velocidade muito maior. O custo fica sendo rateado por uma quantidade enorme de clientes, então faz todo sentido que a gente adote esse novo procedimento. Isso é porque o Brasil está mais ligado nessa questão do compliance, nessa questão de investigações, porque tem muito litígio de ter essa questão, né? Esse software é muito voltado para isso, né? Para litígio forense, para investigações. Quer dizer, a gente tem aí a Lava Jato. É esse público-alvo, é essa a questão de se ter investimento em governança corporativa? É exatamente isso.
No fundo, isso é uma ferramenta que nos permite ajudar a entender o que aconteceu dentro da empresa. Então, a gente se usa dessas ferramentas para buscar um entendimento do que aconteceu, por que aconteceu aquilo, quais foram as regras que foram cumpridas ou descumpridas. Então, tudo isso é muito importante. E essas ferramentas facilitam ou criam uma condição de aprendizado e uma condição de que as pessoas encontrem uma resposta para aquela pergunta. Essa tecnologia, se ela não for compartilhada por essas empresas, elas vão ter uma dificuldade muito grande de chegar ao resultado desses problemas, então de esclarecer de fato aquilo que aconteceu. Então, acho que... Nesse primeiro momento, a parceria, a Deloitte é distribuidora exclusiva da Relativity ou ela vai ter outros parceiros também no Brasil? Não, eu acho que a gente tem uma grande relação, a gente já faz trabalhos conjuntos por muito tempo, mas não existe uma exclusividade mútua. Eu acho que o que nos importa é a gente continuar usufruindo de uma posição de, vamos dizer assim, importante junto da empresa, porque ela pode trazer essas novas tecnologias, a gente pode ser primeiros nessa empreitada, mas não existe ainda uma ideia de uma exclusividade. Mas, de qualquer maneira, isso não impede a gente continuar trabalhando com a empresa. E por meio de software como serviço, você abre para empresas até de menor porte que queiram ter trabalhos pontuais com esse tipo de ação. Exatamente, essa é a ideia, permitir com que outras empresas possam participar e terem acesso a essas ferramentas. Então, acho que isso para a gente é muito bom, porque amplia o nosso espaço de trabalho, mas é muito bom para as empresas também, que passam a ter uma ferramenta que os ajuda na resolução dessas questões que a gente falou aqui, que são muito importantes, né? Você tentar encontrar soluções para resolver os problemas de compliance, diminuir os problemas que são encontrados na empresa e apurar problemas e resolver na medida em que você descobre aquilo que aconteceu adequadamente.